A Quinta-feira da Ascensão era um dia sagrado aqui na nossa, eu acho que no nosso concelho. Portanto, a Quinta-feira da Ascensão ninguém ia às fazendas. E até diziam que as águas dos rios paravam uma hora, portanto, que eles chamavam o dia da hora, os passarinhos não iam ao ninho e o pão no forno não cozia. Aqui temos uma história que foi verdadeira, isto acontecer, porque foi, não sabíamos. Havia aí um senhor, um casal, e a mulher disse-lhe: não vais às favas, hoje é quinta-feira da Ascensão, hoje é dia da hora, não vais às favas. Ai, vou, eu quero favas para o almoço. Em conclusão, o senhor foi às favas, mas tiveram que ir lá buscar porque ele morreu. Não é uma invenção, porque isto é até já, depois de eu ter nascido, que isso aconteceu. Eu conhecia o casal, a senhora pelo menos, o senhor não conhecia. E era uma coisa que ficou muito na mente das pessoas, esse passo. Portanto, hoje só é feriado no nosso concelho, e vários, mas já não é aquele dia de feriado como nós tínhamos antigamente.